Fala pessoal, beleza? E pessoal, preparando aqui duas placas Atrium 1200. Já fiz a montagem dos transistores, né? Nessa posição que o cliente pediu. O ajuste vai depender aí da tensão que vai ser usada, mas para essas placas aqui vai ser usada uma tensão de mais ou menos 80 volts simétricos, né? Essa aqui já está ligada, estou aferindo se está tudo ok. Esse aqui é o primeiro teste que ela faz. Eu sempre utilizo ali, ó, a nossa fonte para poder fazer a primeira ligação, né? Então verifiquei se tem algum curto, não tem. Agora vai fazer a limpeza da placa e posteriormente aí fazer a calibração dentro da tensão estipulada aí pelo cliente. Gente, essa placa aqui é ideal para você montar nos amplificadores da Cygnus, esses SA5, SA4, SA3, dá para montar também no SA2, eu não sei se dá para montar no SA1. Então você pode obedecer inclusive a nomenclatura do amplificador, né? SA5 você utiliza 5 pares, SA4 você utiliza 4 pares e o nosso SA3, 3 pares, SA2, 2 pares. Essa placa ela trabalha com tensões calibradas, né? Ou seja, você estipula qual amplificador você vai utilizar, passa para mim que eu mando ela calibrada de acordo com o seu amplificador, ok? Ela sai a pronta entrega aí e o preço está disponibilizado na nossa loja, tá, gente? Ela sai completa, ela não sai sem os 5 pares, se você quiser depois remover os pares, porque é um padrão aqui que a gente adotou para fazer a montagem completa, sai toda montada para SA5, mas pode ser calibrada para o amplificador que você quiser aí, tá? Tensão máxima de alimentação 95 volts simétricos, não ultrapassar essa tensão aí, tá, gente? Um detalhe dessa placa é que ela utiliza dois pares diferenciais casados, ok? Então aqui, meu amigo, é uma placa que não tem para ninguém, placa 100% funcional, tá, gente? E aproveitando, gente, os inscritos como membro do tutorial de projeto, eu já tô finalizando a placa, essa nova placa, gente, do Classic 2. Essa placa ela foi reorganizada, né? Ela não tem diferença nenhuma do projeto original Classic 2. É uma placa extremamente simples de ser montada, você pode ter excelentes audições montando. Então, para os nossos membros do tutorial de projeto, já está finalizando a já estou finalizando o tutorial, tá, para subir para vocês. Se você não é membro desse canal, faça a sua inscrição. Nós temos 4 modalidades. A modalidade para você acessar os projetos é tutorial de projeto. No tutorial de amplificador, se você assinou, quiser fazer um upgrade, você pode fazer, tá, gente? Pode baixar inclusive o PDF sendo membro tutorial de projeto. Então, um membro tutorial de projeto vai ter acesso ao projeto inteiro. E o cara que vai olhar e ficar admirado com a placa e depois quiser copiar, ele pode, se ele for membro do tutorial de projeto. Então, é um amplificador, gente, utiliza ali, ó, 2 pares na saída, tensão de alimentação até 55 volts simétricos, ok? Você pode ligar tranquilamente um amplificador. Ele tem os LEDs indicador de ligado, né? Tanto o polo positivo quanto o polo negativo. Tem um par diferencial, tem o nosso CCS e tem o nosso sistema aí PWT, inovando sempre com você, amplificadores
para ninguém botar defeito, tá, gente? Então vocês que são membros do canal Tutorial de Projeto vão ter acesso ao material, gente, fantástico, tá? Além da videoaula que vai estar subindo para vocês executarem a montagem, né, passo a passo, calibração, vocês vão ter também direito ao PDF com o layout da placa completo para você fazer em método fotográfico ou método térmico, você escolhe. Não vou disponibilizar os arquivos Gerber, tá, gente? Não vou, porque os arquivos Gerber em mão você pode fazer essa placa em massa e comercializar. Então não é essa a intenção do nosso canal. Inclusive, os membros são avisados que é para uso particular, uso privado. Eles podem montar quantas placas quiserem montar, contanto que não utilize com fins comerciais, tá? Então essa placa vai estar disponibilizada para os membros, ok? E para também os alunos do curso de manutenção de amplificadores e o curso de eletrônica básica de 0 a 100. Esse aqui, gente, é a placa que vai ser usada como análise para circuito no segundo módulo do curso tutorial de... Tutorial não, no módulo de eletrônica de 0 a 100, tá? Eletrônica linear. Então você que não fez seu curso de eletrônica e comece, já temos aí o nosso módulo 1, né? Que é composto por dois volumes. E esse curso você faz de acordo com o seu tempo, tá? Não precisa você correr para fazer o curso, faz bem devagar. O curso de eletrônica básica já está sendo comercializado em nossa loja. Faça a sua inscrição e faça a sua compra com total segurança em nossa loja. Outro detalhe é que o módulo 2 também já está sendo finalizado e vai estar com essa placa disponibilizada. Já a placa que compõe o módulo 1, eletrônica básica, é uma fonte de alimentação, gente, com par diferencial. Vale a pena você enveredar pelo mundo da eletrônica, é um bom caminho que você pode tomar para a sua vida. E digo mais, nesses cursos você vão poder elaborar a sua montagem, tá? Com total segurança, vai estar disponibilizado os layouts para você fazer análise. E para nossos membros também do canal Luiz Coelho PWT. Então tá aí, pessoal, a primeira placa alinhada foi essa. Vou fazer o alinhamento dessa segunda. Quem não conhece, gente, esse aqui é o Atrium 1200, tá? Vou pegar essa aqui que está desligada e mostrar para você como é feito, né? Faz a limpeza. Essa placa foi recém montada, ok? Eu faço a montagem ela em duas etapas, tá, gente? A primeira etapa nós fazemos colocando os componentes resistores, capacitores, e por último a gente faz a montagem dos transistores de saída e os drives. Feito isso, a placa vai ser lavada, né? Vai ser limpa e aplicado um verniz de poliuretano, e depois faz os testes definitivos com ela, dando pau na máquina aí, tá, gente? Então é isso aí, aquele abraço, fiquem com Deus e até a próxima, tá? Se você não é inscrito aqui do canal, jogue duro aí, tá? Ajuda bastante o canal pegar notoriedade. E vamos ser, gente, para o pessoal de tutorial de projetos, informações detalhadas desse projeto e também de outros amplificadores que a gente já está começando a fazer aqui, tá? Outro detalhe, o pessoal que faz tutorial de amplificadores vai só acompanhar o vídeo do tutorial de amplificadores, que é só ensinando a calibração e alguns detalhes do amplificador. O tutorial de projeto vai ter direito a todos os itens do amplificador, tá? O PDF, inclusive, vai estar no rodapé aí do nosso vídeo, né? Rodapé não, na descrição do vídeo. Você vai solicitar e eu faço a liberação do tutorial para vocês, tá? Em PDF, vocês
passam a ter direito a todos os itens aí do projeto, né? Desde a parte de feitura de placa até a última parte, que é calibração e teste do amplificador, tá? Eu vou montar inclusive um desse passo a passo para que vocês, através do vídeo, possam ver como é tranquilo montar esse amplificador. Beleza, pessoal? Um abraço e até a próxima!